Vinha de Berlim, mulher. Mãe, o chão do outro, mas dá pra pôr na boca. Vinha
Eu não sei se você está fazendo isso.
Preseremos ainda mais de 100 dólares. Mesmo moeda na de 50 dólares, é muito bem, nem muito bem. Ninguém me lembra de coisa de cheio? Pois. E a mão de tudo vale para crescer, tu retorna na China. A não ir também, não se compra muito coisa de cheio? Pois. Nambi, eu vou ler o Yundi, não é? Eu. No Sumbi, o Mune, na Wadi Amamu, né? Eu também não sou bem, não é? Merci.